Se você gosta de conhecer controle bom, barato e que tem a possibilidade de conectar em diversas plataformas, precisa dar uma olhadinha nesse carinha aqui, que é o novo lançamento da GameSir. Estou falando do GameSir T3S, um controle bem interessante, já fiz aqui alguns testes nele e nesse vídeo eu quero trazer a minha opinião e sobre o que eu achei de modo geral desse controle. Então, bora lá! A GameSir é uma marca que está presente no mercado já faz bastante tempo e já vamos ver aqui o que viria na caixa, né? É uma caixa relativamente simples, mas bem construída. Vamos abrir aqui ela e ver o que vem dentro dela. A primeira, né, já está aqui de cara, é o controle. Nós temos aqui o seu cabo de conexão para o GameSir. É um cabo bem grande, é 1,8 metros, então é uma medida bem legal. Dá para você fazer uma conectividade com uma distância boa através dele, fazer o carregamento também sem nenhum problema. Aqui o controle, embora ainda vou falar da estrutura dele, ele é ainda no formato de porta micro USB, então é esse formato mais antigo. Temos também aqui também o seu manual, onde é possível também acessar ele através do QR Code presente nele. Eu até recomendo você dar uma olhada, porque as funcionalidades todas estão presentes aqui, embora eu também venha falar aqui no vídeo. E temos também algo que eu achei bom e ruim, vou explicar daqui a pouquinho, que é esse plug, né, wireless, para você conseguir assim conectar o plug USB diretamente no notebook ou no computador, seja o que for, para a conectividade sem fio ocorrer. Por que eu não gostei muito desse plug? Eis o controle, vou falar daqui da estrutura, mas já adiantando, você não tem a possibilidade de deixar esse plug conectado aqui dentro do controle de alguma forma, como acontecia, por exemplo, com o GameSir T1S, que tinha uma área exclusiva para você guardar esse plugin. E por que isso é ruim? Se você precisa ir para algum lugar e talvez quer levar só o controle, você vai ter que guardar em algum canto junto o plugin, porque ele pode sumir, porque você não tem um espaço exclusivo para carregar ele aqui. E é isso que veio na caixa, e agora vamos direto aqui para o controle. E é relativamente um controle semelhante ao do PS4 e tem uma estrutura bem legal. Nós temos aqui um controle que ele é rígido, ele não é emborrachado, embora seja plástico. Ele é um plástico rígido, é numa cor fosca, não temos muita textura, embora ele seja um pouquinho áspero, ele é liso e nada a reclamar desse material. Parece realmente ser um controle de qualidade. Nós temos aqui na sua parte central a logo, né, GameSir, na cor vermelha, e a parte de baixo do analógico também é na cor vermelha, dando esse design bem bacana aqui para o GameSir T3S. Os seus botões não possuem luz, eles são da cor sólida, mas temos ainda aqui a presença da LED com luz quando nós ligamos o controle através aqui do botão Home. E as cores da LED, ela vai ser modificada conforme o tipo de conectividade que nós estamos tentando fazer com o controle. Já que na parte de trás nós temos o seu botão Reset, aquela parte bem pequenininha para nós restaurarmos todos os padrões presentes na configuração do controle. Agora vamos falar daquilo que é importante, né? Que é a possibilidade de conexões que eu consigo fazer com o controle. Aqui na caixa vem informando que eu tenho a possibilidade de conectar pelo PC, conectar pelo iOS, ou seja, pelo iPhone, no Android e também no Switch. Aqui o Switch seria o Nintendo Switch, né, o videogame. Beleza, isso é possível, mas eu me limitei aqui no vídeo para conseguir conectar no PC, no celular e também nas sticks ou TV Box. Infelizmente, iPhone e o Nintendo Switch eu não tenho aqui presente, então não pude fazer o teste. Começando a falar pelo PC, nós temos três possibilidades de conexão. A gente consegue conectar pelo cabo diretamente, e provavelmente entre os três vai ser o que vai ter melhor resposta. Mas se você quer ficar sem fio, você também pode utilizar o plug-in wireless, né? Para assim você conseguir fazer a conexão sem fio para a resposta acontecer. É uma coisa interessante também de falar desse plugin. Temos um botão presente nele e também uma LED vermelhinha que fica vermelha quando nós conectamos nele também. Essa LED, ela fornece duas luzes, uma que fica piscando e a outra que fica sempre acesa. Quando está piscando, significa que ele não está realmente pareado, conectado com o controle. Se ficar totalmente acesa, significa que conectou. Mas além disso, esse botão, ele serve para você conseguir desparear o controle. Então quando você aperta ele, mesmo que estiver conectado no computador, ele vai fazer o despareamento. E o terceiro modo para você conseguir fazer a conexão é através do Bluetooth, que também funciona legal. As três formas, não tenho o que reclamar. Mas para você conseguir conectar o controle com o computador, você precisa fazer um comando aqui dentro, que é você segurar o botão X e segurar depois o botão Home. Quando você faz isso, ele irá aparecer aqui a luz verde. Cada tipo de conexão tem uma cor de luz, conforme eu já informei. E se ela ficar piscando aqui, agora você vê que já está ativa, significa que já fiz a conexão. Se ela ficar piscando, significa que o pareamento ainda não foi feito, seja por Bluetooth ou seja pelo próprio plug. Já no celular, a conexão também é boa, você consegue
consegue fazer apenas através do Bluetooth, onde você vai ter que parear junto com o controle. Você vai conseguir também, além da luz aparecendo, né, piscando e parando de piscar, o controle ele vai vibrar. E isso vai ser também uma outra forma de você conseguir saber que o pareamento ocorreu. Só que aqui vem um ponto importante. Nem todos os jogos é possível você utilizar o controle para você jogar. Nem todos eles vão reconhecer isso. Tem muito vídeo na internet mostrando aplicativos que você consegue fazer uma configuração à parte, seja no GameSir T3S ou qualquer outro tipo de dispositivo, para assim você conseguir utilizar ele, porque de forma nativa aquele jogo, aquele aplicativo não funciona. Se você, por exemplo, é fã de emulador, não precisa ter problema com isso, nenhuma dor de cabeça, porque ele vai funcionar sem problema nenhum. Tá até aí aparecendo para você um jogo, né, o God of War, fiz através do emulador. Tem a The King of Fighter também mostrando que funciona bem legal. E para você conseguir conectar o controle com o celular, você vai precisar segurar o botão A e o Home. Com isso irá aparecer a luz azul e da mesma maneira, se piscou, não está conectado. Se parou de piscar, está conectado. Agora na televisão. No caso da minha, é uma Samsung. Ele não aceitou nativamente o controle, porque o sistema operacional dela não é Android. Ele já reconhece bem quando é Android. E eu utilizo uma Stick, a Realme TV Stick. Pelo sistema operacional dela ser uma Android, ficou simples e fácil de conseguir conectar. A conexão ela vai ser a mesma para celular, porque ambos são conexões Bluetooth Android. Então você novamente vai segurar o botão A e segurar o botão Home, e assim a conexão vai acontecer. E o que é legal de se falar em relação aos sticks, você consegue realmente fazer tudo aqui através do controle. Você pode deixar o controle de lado do próprio stick se você quiser e fazer tudo por aqui. Pelo menos levando com base a Realme TV Stick. Se você quiser até conhecer um pouco mais sobre ela, eu vou deixar o link na descrição para você ver o vídeo que eu já trouxe aqui. Muita gente gostou, falou que foi bem legal a informação, ajudou até na hora da escolha de qual stick comprar. Então eu acho que vale a pena você também dar uma olhadinha se você ainda não conhece a Realme TV Stick 4K. E eu vou deixar também o link na descrição, caso você queira aí adquirir o seu GameSir T3S. Você consegue comprar ele tanto aqui no Brasil como também lá fora, então eu vou deixar o link de fornecedores confiáveis, seja para você comprar na AliExpress ou seja para comprar aqui no Brasil também. Agora vamos lá na frente da televisão que eu vou te mostrar todos os comandos que consigo fazer com o GameSir T3S. Muito bem, aqui na Realme TV ou nas outras Stick, imagino que vai ser parecido também, você vai precisar entrar na área de configurações, como eu vou fazer aqui agora. E aqui dentro, no caso da Realme TV, o local para você conseguir fazer a conexão é através do controles remotos e acessórios. Com isso, você vai tentar parear um dispositivo, que no caso aqui o meu GameSir já está ativado, como eu informei, deixei para conexão de Android, a mesma pelo celular, e já fiz aqui a conexão. Agora eu vou tirar o controle de cena e apenas ficar com o controle realmente GameSir T3S, mostrando para você que funciona. Se você perceber aqui, ó, nas áreas das setas, eu estou aqui realmente me movendo e os comandos estão ocorrendo lá. Eu vou selecionar aqui, por exemplo, a Netflix. Vou selecionar com A, vamos ver se com A vai. Ó, com A, nós conseguimos assim fazer a seleção. Agora que eu estou aqui dentro, eu vou tentar colocar aqui em qualquer vídeo, só mesmo para a gente assim ver como é que são os outros comandos que conseguimos fazer aqui dentro. Quando eu estou dentro de uma série, eu consigo pausar e dar play através do botão A. Eu consigo passar aqueles 10 segundos pelo R1 e L1. Então R1 vai para frente, L1 volta 10 segundos. Consigo passar mais rápido através das setas, indo para a direita para avançar com maior velocidade e para a esquerda para voltar com maior velocidade. O botão B é para nós voltarmos, sairmos daquela série, né? Irmos para a parte de pausa. Se apertar B novamente, a gente vai realmente para aparecer todos os tipos de conteúdo que eu quero assistir aqui na Netflix. O analógico esquerdo, ele funciona da mesma forma da seta. Eu vou conseguir fazer todos os movimentos que eu consigo fazer aqui na seta através dele. O botão Power, ele funciona como a Home. Então eu voltaria para a área de todos os aplicativos que eu tenho instalado na minha Stick. Eu vou selecionar agora o YouTube aqui também, que tem uma funcionalidade diferente que eu consigo fazer dependendo do aplicativo em que eu esteja dentro, que é, por exemplo, o Y. Se eu apertar aqui o Y, eu consigo agora ativar o microfone para assim eu realizar um comando. Mas é claro, né? Tem que levar em consideração que eu estou com o controle e não com o microfone. Então, essa funcionalidade ela não vai funcionar, mas é assim
que ela seria ativada. Muito top poder utilizar os comandos do controle tudo na stick, né? Mas mesmo que eu não tenha aqui nenhum iPhone ou um Switch para te mostrar, eu quero pelo menos te dizer como é que você se conecta. Para você conseguir se conectar no Switch, você vai precisar segurar o botão Y junto com o botão Power, né, o Home. E com isso ele vai ligar aqui e vai ter essa LED vermelha aparecendo. Já com o iOS, você vai segurar o B com o botão Power e assim vai aparecer também uma luz, que no caso aqui é a luz rosa ou lilás que vai estar aparecendo para você. Agora eu quero te falar sobre o que eu achei do controle. Aqui na parte das setas, elas são lisas, são confortáveis. Para jogo de luta, por exemplo, que às vezes não é tão legal utilizar o analógico e sem as setas, dá para você jogar de boa. Os analógicos, eles têm um bom nível de precisão e também de resposta, mas eu percebi, como vai estar aparecendo agora aí no vídeo, num teste que eu fiz pelo celular, que eu não consigo fazer o analógico ir até o seu potencial máximo. Ele fica limitado quando eu estou aqui circulando ele a fazer um círculo perfeito. Eu não consigo ultrapassar aquele limite nas laterais. Isso é um ponto que para mim poderia ser um pouco melhor, mas eu imagino que seja um ajuste feito pela própria GameSir para ele agir desse jeito. Se você, por exemplo, estiver num jogo competitivo, isso possa fazer um pouco de diferença para você, se você levar em consideração a execução de comandos para mira, né? E falando em jogo, por exemplo, até de tiro mesmo, uma coisa que eu gosto muito é a forma dos botões. Seja aqui neste modelo ou até do T1S, que era bem semelhante ao T3S, e a possibilidade de eu ter um ajuste quando eu for realizar um comando de tiro, ou até mesmo num jogo de corrida para aceleração, né? Porque eu posso fazer pouco e ele me responde muito bem. Se eu pressionar pouquinho, ele vai me dar uma resposta pequena. Se eu pressionar um pouco mais, ele vai aumentar a resposta. E se eu for até o final, ele vai dar a minha resposta máxima. Uma outra possibilidade aqui bem legal é que eu posso diminuir ou aumentar a vibração do controle. Para eu fazer isso, eu preciso estar com o controle ligado, segurando o botão turbo e utilizar a seta para cima e a seta para baixo. Colocando para cima, eu estou aumentando a vibração. Se eu colocar para baixo, eu vou ou diminuir ou cancelar essa vibração. Nós temos três níveis de vibração presente. Eu vou te mostrar na tela como é que ficou a diferença de vibração entre o nível máximo até eu cancelar a vibração presente no GameSir T3S. Se liga só. Agora, um ponto que é legal, mas poderia ainda ser melhor, é a sua bateria. Nós temos aqui, de acordo com a GameSir, não testei até o ponto máximo, a possibilidade de utilizar quando ele estiver na carga completa por até 25 horas, ou seja, um dia completo. Se você utilizasse de um dia ao outro GameSir, ele não descarregaria. Isso é legal, mas poderia, quem sabe, até ser um pouquinho melhor, porque um dia já está mais do que suficiente, mas é só uma opinião pessoal minha. E agora sim, um ponto que, na minha opinião, não foi nada legal é o formato da LED. Para nós temos aqui o seu carregamento, né? Porque nós não temos aqui as barras de carregamento para saber o quanto ainda falta para o controle descarregar. Então a gente acaba ali utilizando, ele vai estar conectado e só quando estiver próximo do fim, o controle ele vai dar a informação piscando uma luz laranja, e com isso eu sei que eu tenho que agora colocar ele para carregar novamente. É interessante de falar que, se eu colocar ele para carregar, ele também vai ficar piscando laranja, mas significa que está ocorrendo carga presente, né? E quando acabar de carregar, essa luz laranja, ela irá ficar fixa. O seu Bluetooth, ele é 5.0, o que é algo muito bom para a conectividade, porque facilita para a conexão ocorrer entre os aparelhos, não ter distorção caso tenha outros produtos Bluetooth presentes também. Então tudo isso faz com que o GameSir T3S seja um ótimo custo-benefício para você que está procurando um controle bom para conectar em tantos dispositivos diferentes e num preço bem legal, porque você consegue encontrar ele, se importar ele na casa, aí nos 110 a 130 reais mais ou menos. Comprando aqui no Brasil, é claro que acaba sendo um pouquinho mais caro, e também, dependendo do momento em que você estiver vendo esse vídeo, possa ser que o preço mudou, mas agora no lançamento seja esse, tomara até que diminua. Não espero muito, mas quem sabe isso aconteça. Mas o que eu espero muito é que você tenha gostado desse vídeo, e eu quero ver a sua participação. Se gostou, hein? Deixa aí seu like e também se inscreve no canal para não perder os novos conteúdos que eu venho trazendo aqui. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!